Começa agora o programa IEDA 45 Governadora. O Rio Grande no caminho certo. Meu primeiro voto vai para IEDA. Eu vou de IEDA. Sou IEDA de novo. 45! Foram mais de 10 anos de espera. Mas com o IEDA, a Escola Antônio Avelino Boff, na Fazenda Souza, Distrito de Caxias do Sul, finalmente foi construída. Essa escola aqui garantiu muitas coisas pra gente. Pra nós, os alunos, professores, pra comunidade, porque é uma conquista. O custo do transporte não favorecia nada. A maioria dos jovens queria parar de estudar e com a construção dessa escola e o transporte gratuito facilita muito a vida de todos. Graças ao trabalho de IEDA, hoje os jovens da região não precisaram parar de estudar. A vida deles melhorou e os pais estão mais tranquilos. Hoje, se a escola existe, a gente tem que agradecer muito a IEDA, que ela continue sempre se preocupando com a educação dos nossos filhos e dos nossos alunos. Além de construir escolas como esta de Fazenda Souza, IEDA também reformou e ampliou 80% das escolas de todo o estado que estavam sucateadas. IEDA fez investimento recorde na educação. O resultado é que a rede estadual gaúcha está em primeiro lugar de todo o Brasil. O Viajante 45 de hoje está em Carazinho. Aqui, uma escola técnica está formando profissionais para a área da saúde. Hoje em dia, os jovens se preocupam tanto com os estudos quanto com a colocação no mercado de trabalho. O projeto Emancipar resolve essas duas questões, né? Carazinho é um exemplo através do programa Emancipar, um curso técnico de enfermagem. E alguns deles já saíram empregados, né, no hospital da nossa cidade. Um dos alunos recém-formados aqui na escola técnica é o Luiz. Foi um suporte pra minha vida, que deu um grande impulso na minha vida. Vamos entrar na minha casa e conhecer um pouco mais sobre mim. Aqui é o quadro da nossa formatura que a gente fez. O que tu achou dessa iniciativa do projeto Emancipar? Foi um projeto muito bom, veio na hora certa e rendeu vários frutos. Dá pra ver que o Rio Grande do Sul tá no caminho certo. Continue na estrada com a gente. Compromisso IEDA, educação integral, atividades culturais, esportivas, de informática e idiomas no turno inverso das aulas, inclusão digital total, com banda larga gratuita em todo o estado, ensino profissionalizante, criação de mais centros estaduais de referência em educação profissional, Bolsa Jovem, incentivo financeiro para mais jovens completarem o segundo grau, serão 40 mil beneficiados por ano, valorização dos professores, com 14º salário e R$ 1.500 de salário inicial. 45! Nossos filhos não podem ser reféns de um conflito que é fruto de disputa política. Eu proponho um novo recomeço para pensarmos juntos a educação que queremos para os nossos filhos, para os nossos netos. Proponho um ensino de qualidade, usando tecnologia para o aprendizado, valorizando o professor, sim, fazendo da escola não apenas um local de ensino, mas um centro de transformação para toda a comunidade. Já avançamos muito nos últimos 4 anos. Herdamos uma rede escolar praticamente arrasada. Construímos escolas, reformamos a grande maioria das que já existiam. Levamos a informática para todo o estado e fizemos salas de aula digitais financiando a compra de laptop pelos professores. As escolas técnicas também têm um papel fundamental, garantindo um emprego melhor e uma perspectiva de futuro aos jovens. Vamos trabalhar para avançar ainda mais, sem descanso, e fazer da educação a maior herança que os nossos filhos e netos irão receber. É a garra que faz o Rio Grande melhor, é a força que leva o Rio Grande pra frente. Avançar só depende da gente. E é pra ter corajosa, competente. Eu sou gaúcho, eu vou de IEDA. O futuro é a gente que faz. Eu sou gaúcho, sou IEDA de novo. O Rio Grande pode ainda mais. IEDA 45 Governadora, o Rio Grande no caminho certo.